Que você achou, filhão? Gostei. Gostou, preto? Não é fácil. Que show, hein? Cadê a buzina? Tá funcionando, não? Tá zoada, filho. Você vai querer pintar ela, preto? Duas Espera aí que o pai vai lá buscar o. O spray. Vou lá buscar o spray que tá lá perto do aquário, galerinha. Dá um jeito, né? É, tem que aumentar aqui. Ah, pra subir o banco, né? É emprego. A pandemia fez as pessoas comprarem mais pela internet. E aí, garoto? Vira voltar, vira voltar aí. A expectativa de alimentação é de mais de 16 milhões de reais. E hoje, véspera de Natal, os números de crescimento de 18% em relação. Caraca, ainda com o Batman. Obrigado, galerinha. E aí, ficou feliz, garoto?